Como eu faço as minhas animações? Primeiro você vai precisar do Anime Maker. E apertando o lápis é muito fácil. Primeiro você tem que aprender a desenhar. Não vou ensinar tanto, mas é a primeira aula, por enquanto, né? Para poder passar outra folha aqui, que é só um exemplo. Você aperta no mais para as folhas, né? E olha como é que ficou, viu? Aí depois para baixar o jeito que ele fica, né? Você, né? Faz assim para ele ficar curto. Mas eu recomendo ficar no FPS normal, que é o 4. Tá aí, ó. Então, tá aqui os trabalhos dos meus alunos, como ficou. Como, olha, especial de Halloween, meu aluno, ele é inglês, né? Então, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. E vai.